Hoje, 12 de junho de 2006, a Biblioteca Mário de Andrade realiza o depoimento, em dueto, da artista plástica Maria Bonomi e do escritor Inácio de Loyola Brandão para o projeto de memória oral da instituição. Iniciativa essa que vem sendo desenvolvida com o objetivo de resgatar a história da Mário de Andrade de uma forma matizada, através de narrativas orais dos seus mais diferentes protagonistas: antigos funcionários, diretores, colaboradores, pesquisadores, artistas e intelectuais. Na direção de captação audiovisual deste registro, Sérgio Teichner, e na condução do depoimento, Deise Perlmutter. Inácio, nós gostaríamos que você iniciasse o depoimento reconstituindo, se for possível, essa geografia afetiva da cidade durante o período da tua juventude aqui. Quer dizer, quais eram os marcos significativos de São Paulo quando você chegou de Araraquara? Tá, tem que lembrar que o dueto virou quase um Um monólogo, monólogo e que depois o até dueto vai se agora compor. a Maria ainda não veio. É. Eu cheguei em 57, vindo de Araraquara, e lá eu já frequentava muito a Biblioteca Municipal Mário de Andrade. Então eu vim de Mário de Andrade para Mário de Andrade. Lá em Araraquara tinha algumas coisas na minha cabeça que eram os mitos de São Paulo. Então tinha assim, o Hotel Jaraguá, tinha o Cine Marrocos, tinha a Livraria Francesa, tinha a Livraria Italiana, tinha o Barzinho do Museu. Estou falando coisas, inclusive, aqui no entorno. Tinha o Cine Odeon, que tinha duas salas, vermelha e azul, que era aqui para cima e que já desapareceu. Enfim, tinha a Vila Normanda, que era um conjunto arquitetônico que tinha aqui na Avenida Ipiranga, tinha Caetano de Campos. Então, isso eram coisas que ficavam na minha cabeça. Mas eu tinha na cabeça um sonho que era visitar essa biblioteca. Porque a Mário de Andrade era cara, eram dois andares, era uma coisa muito pequena. E eu via as fotografias, inclusive eu colecionava nos anos 53, 54, um álbum de figurinhas chamado Seleções, que era um álbum de figurinha completamente diferente, numa época em que as figurinhas eram, em geral, jogador de futebol. Uma das figurinhas mais difíceis que tinha era uma fotografia da biblioteca, aqui. E que era assim, dificílima, e nunca saía em nenhuma bala. E no Câmbio Negro, em Araraquara, era vendida cara. E foi uma das poucas figurinhas que faltaram naquele álbum. Aí eu dizia assim: não só eu tenho que conhecer, porque é também a minha figurinha. Quando eu cheguei em 57, fui morar numa pensão, aqui perto da Brigadeiro. Minto, na Brigadeira eu vim numa pensão em 54, quando eu vim visitar o Quarto Centenário. Fui morar num apartamento que moravam quatro, cinco pessoas lá no Pari, e aprendi a pegar um ônibus que vinha exatamente para esse lugar. E fiquei parado em frente à biblioteca, tímido, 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 com medo de entrar. Porque era assim muito imponente, era muito que eu cheguei até o saguão e voltei. Mas fui ali e vi o Hotel Jaraguá, e fui lá e vi o Cine Marrocos. E aí fui. Não entrei no barzinho do museu, porque era na 7 de abril, no prédio dos Diários Associados. Mas também ficava pensando coisas. Mas fui na Cinemateca, porque eu já conhecia o Paulo Emílio. Era outro momento meu, que era assim um lugar que eu desejaria conhecer. Fui à Livraria Francesa. Não comprei nada porque não tinha dinheiro. Mas eu já olhava o Cahiers du Cinéma e o L'État Moderne, que era a revista fundada pelo Sartre. E também uma coleçãozinha maravilhosa, que era o livro de poche, porque eu nunca tinha visto livro de bolso. E aquele livrinho, e aquilo era barato, eu lembro que até que eu comprei um, que foi O Salário do Medo, do Jorge Arnaud. Outros pontos, Avenida Paulista, claro. Não tinha o MASP, ainda era um terreno descampado, um terreno baldio, onde tinha sido aquele famoso Belvedere do Trianon. O próprio Trianon, o Parque do Trianon. O Conjunto Nacional ainda estava sendo construído, porque ele foi inaugurado em 58. A Rua Augusta, que eu subia e descia, porque tinha todas as meninas bonitas da cidade, estavam lá. Que era o point das meninas bonitas, principalmente da Paulista para baixo. Para baixo em direção aos Jardins, porque também podia ser para baixo em direção aqui. A Praça Roosevelt, que depois acabou sendo o lugar onde eu morei por 10 anos, que era uma praça imensa, sem graça, que era uma coisa asfaltada, durante o dia era um estacionamento,
E à noite era o ponto de boêmios, porque um monte de boate em volta. Uhum. Tinha boate granfina, como o Zum Zum, por exemplo, e do lado de lá tinha os inferninhos com as putas também, como o Lalicorne, que veio depois. Mas tinha também a Vogue, que era muito frequentada pela sociedade, pelo Denner. Enfim, eram coisas assim mais em função do brilho. Esses eram os pontos. Agora, comia no Giovanni, que era um restaurante que existia na saída, tinha o Cinemetro, ali na Timbiras, existe, e em frente tinha o Giovanni, que era um pequenininho, um balcão, uma coisa maravilhosa, comia no Papagaio Verde, aqui na 24 de maio, também, aí só que era um pouco mais cara, comia no Ponto Chique, e gostava muito de pegar a lotação e ir para o aeroporto, porque eu nunca tinha visto avião. Esses são alguns pontos, assim, para dizer. Frequentava muito o Cinema Rocks, porque eu sempre gostei muito de cinema. Frequentava muito o Cine Coral, muito o Cine Ipiranga. E era um tempo ainda que tinha que andar de gravata, entrar no cinema de gravata e paletó. Uhum. O Marabá. O Marabá era um cine das estreias, o cinema das estreias. Tinha sempre... Então, em noite de estreia, eu ia e ficava na porta, olhando o artista entrar. Artistas que mais tarde acabaram se tornando meus amigos. Uhum. Quem, isso quem, que era curioso. Você lembra? Anselmo Duarte, Odete Lara, Milton Ribeiro, Marisa Prado, para citar assim, alguns, Lola Brá, Eva Vilma, Maria Diuná, que era uma atriz maravilhosa, nasceu até em Araraquara, fez o Absolutamente Certo. E a Maria Diuná, inclusive, recentemente eu soube que morreu de câncer, uma coisa assim, mas era linda, linda, linda. Alberto Ruschel, também, que eram ele e o Anselmo, eram os galãs máximos da coisa. O Lima Barreto, que foi diretor do Cangaceiro. Oswaldo Sampaio, que foi diretor de Sinha Moça. E, principalmente, uma que eu adorava, adorava, que era Eliane Large. Que era uma mulher alta, linda, granfina, e que fez cinema por acaso. Porque estava no meio e aí se apaixonou pelo Tom Paine, que veio... para fazer a Veracruz, e acabou sendo assim, uma atriz. Era tão bonita, era tão elegante, tinha uma postura tão grossa. E eu era apaixonado por ela. Poucos anos atrás, eu vi um documentário que foi feito com ela, alguma coisa. Fiz uma crônica sobre ela, e no fim acabei conhecendo, e o dia da estreia desse documentário, eu fui para o cinema, nem sabia que ela ia estar lá. Ela estava, eu fui apresentado, ela tinha lido a crônica. E aí ela falou, senta do meu lado. Aí foi uma emoção. Claro que naquela época ela tinha 20, agora ela tem 73. Mas o tempo não passa na cabeça da gente para muita pessoa. Isso é que é legal. Que bacana. Então, Maria, havia perguntado para o Inácio e pedido... que ele reconstituísse a geografia afetiva da cidade, de São Paulo, no momento em que ele chegou de Araraquara. Eu gostaria de te colocar a mesma questão, quer dizer, quais foram esses pontos? Menos chegada de Araraquara. Menos a chegada de Araraquara. A chegada da Itália. De Araraquara tinha chegado o meu mestre, o Lívio Abrão. Olívio. Olívio é um grande araraquarense, né? E ele me falava muito, então, maior respeito. Fora que eu sabia de você. E... aqui em São Paulo, onde eu estava, os lugares afetivos eram, evidentemente, a biblioteca. Uhum. A biblioteca não era nem para mim um afeto, era uma obrigação. Sim. Porque eu fazia perguntas que ninguém podia responder, só a biblioteca tinha o livro para essas respostas. Eu lembro até meus pais já tinham, vai para a biblioteca. Vocês podiam comprar essas revistas, essas coisas, porque tinha revista estrangeira. Então, era aqui. Depois era... uma galeria na São Luís, era uma galeria de arte, e uma galeria aqui no comecinho, que era uma loja de imóveis, que se chamava, não sei se Mobilinha, não sei, uma loja de imóveis que também era galeria. E o Museu de Arte na 7 de Abril, os dois museus, né? O Dalí Nabarde e o Museu do Titilo. O Paribar, naturalmente, que era o lugar que a gente só chegava... perto, no primeiro tempo, depois começava a frequentar, porque a mesa se constituía assim, o centro era o Sérgio Millet, era o Lorival Gomes Machado, que depois apresentou minha exposição, era o núcleo, o Paulo Mendes Campos, Paulo Mendes de Almeida. Era a... nossa, a memória é terrível.
eu estava lembrando do pessoal do museu todo que ficava lá, e nós ficamos em volta, era a segunda Sim. roda, os mais jovens eram umas... E entre eles estava Paulo Bonfim, né? Os mais jovens, tinha Paulo Bonfim. Geraldo Azevedo, ilustre desconhecido hoje, foi o primeiro livro que ilustrei. Sim. Depois ele casou com uma moça cujo pai era dono de uma padaria na Brigadeiro, então largou a profissão, ficou no caixa, mas foi o primeiro poeta, eu amava muito Geraldo Azevedo. E sempre a biblioteca era o ponto de referência e de polêmica, onde se podia trocar ideias, discutir. Bom, os cinemas, Ipiranga, Marrocos, Hotel Lorde, que tinha shows fantásticos. Nessa época eu dei sorte, numa época como essa. Eu tinha um namorado italiano que disse, nós vamos ver Edith Piaf. Edith Piaf cantou no Hotel Lorde, Doni do Berson também. E daí nós saímos, tivemos uma briga bem na Praça da República. E daí a pouco olhamos para trás, quem estava sentada num banco era Edith Piaf com um violoncelista dela, que também depois do show tinha parado. Então esse trânsito pela cidade era muito grande. A gente andava muito a pé, todas essas ruas, e as pessoas se encontravam, nem que não morassem aqui, né? Uhum. E justamente o meu mestre tinha um ateliê na rua Timbiras, que era uma rua brava. Mas ele morava lá com a filha, e lá que eu comecei a fazer gravura com ele. E depois o ateliê que fizemos foi na rua Alameda Gletti. Era o ateliê de gravura, que também onde se trabalhou, Leonello Venturi chegou a nos visitar, era perto das folhas, que na época eram os diários. E a gente foi ter o ateliê lá, porque usava os linotipistas para trabalhar com a gente na gravura. E trabalhava-se à noite, porque os linotipistas terminavam muito tarde, então a gente tinha aquele horário esquisito. À 1h30, 2h da manhã, estávamos fazendo gravura na Alameda Gletti, a companheira... Era da pior possível. E a gente jantava num lugar chamado Gambrinos, restaurante lá para Chile. Mas existiu até pouco, se não até é que existe ainda. Não existe mais. E a marca era que o Lívio Abramo dizia, ó, moças, vocês saem de avental para não confundir com as putas. Então a gente saía com aquele avental sujo de tinta. E daí a pouco as putas também saíam com saía com avental também, para não confundir com as moças sérias. E essa galeria que existia aqui embaixo, que era tão linda. Enfim, Livro Badaró, a biblioteca, a livraria, qual era a livraria que tinha aqui? Na Libra ou não? Jaraguá? Jaraguá. Bom, Jaraguá já era para poucos, só o Daist frequentava. A Lídia. É, de vez em quando convidava, porque a gente fazia parte do grupo mais novo, né? Sim. Ou você foi admitido de cara? Eu não fui. Eu não, nem entrava, de medo, porque era muito tímido. Você diz no Paribar, eu chegava no Paribar e ficava andando e olhando. É. E eu ficava olhando Sérgio Millier, eu ficava olhando essa gente. Era. E eu disse para ela que eu tinha o barzinho do museu. O meu não era o museu, mas era o barzinho do museu. O barzinho do museu. Que era frequentado pelo Paulo Emílio e pelo Almeida Salles. Almeida Salles, Que era o meu ídolo, porque eu era crítico de cinema. Que morava no Edifício Esther. Que morava no Edifício Esther. É. Onde morava o Marcelino de Carvalho. Também, então, gente, muito boa. Que era um grande cronista. Ele com aquele terno, Príncipe de Gales. É, sempre. Né? Isso está muito vivo na memória. Né? Eu entro tinha um arpejo também. O arpejo também, é. E havia um outro na 7 de abril... Que se descia uma escada. Oásis, a bote Oásis. Oásis, sim. Mas esse então não entrava, porque ali era o máximo da campeonato. Era uma coisa muito... Comandado pela Bia Coutinho. Navio Escola, chamado Navio Escola. Navio Escola. E como que era essa comunicação entre as gerações, esses diferentes grupos? Nós éramos da mesma, vocês eram, né? Da mesma geração, vocês haviam citado que tinha, enfim, o grupo do Sérgio Millier, Lorival, quer dizer, havia essa comunicação, uma certa... Fluidez. Havia mais o sentido da amizade, porque ela fazia uma coisa, eu fazia outra. Isso é curioso. Havia uma curiosidade muito grande. Curiosidade. E a gente gravitava, verdadeiramente, no sentido mesmo de satélites. Né? A gente gravitava em volta deles, porque eram homens de muitos interesses. Né? Eles gostavam de artes plásticas, gostavam de literatura, praticavam ambas as coisas, faziam crítica. E havia também a questão do Titilo. Agora eu vou colocar o Titilo como era
O homem que tutelava um pouco esse momento, para mim foi muito forte isso. Ele convocava a gente, né, para isso. Ele convocava a gente para fazer parte. O Bardi também. Em 52, eu fiz parte de uma coletiva no Museu do Bardi, que era em frente. E havia uma concorrência, Chateaubriand, aquele prédio era... Aquele prédio era... Tinha o diário lá também. É. A Cinemateca lá em cima. Tinha o museu, então era um... E o Tambellini era crítico do também, diário. Também, também. Era um prato cheio, né? Era um prato cheio. Era uma coisa muito... E aí, mas você já viveu, por exemplo, o Titi eu nunca conheci, porque era muito distante de mim. Mas eu ia para o clubinho, numa fase um pouco mais adiantada, quando eu trabalhava na Jumora, eu já tinha um pouco de dinheiro. Aí eu frequentava o clubinho dos artistas. Clubinho que era lá. Onde tinha o Rebolo, tocando lá, bebendo. Tinha o Polera tocando piano. Certo. O Polera, que era irmão do Gilberto Carvalho, que é o autor do Maringá. Tinha o Clóvis Graciano, frequentava muito lá. O Aldemir. Frequentava muito lá. E o Segal, né? O Segal também frequentava em alto estilo, com o Varchavec. O Pedroso Horta. Estava lá toda noite. O Oscar e o irmão. E o Arnaldo, que era gravador. Eu falei dele hoje, que me dava grandes gravuras. Às vezes ele ia olhar a gente trabalhar e ficava olhando. E um dia eu lembro que ele disse, eu não sei porque ele fica aqui enfiado, ele é jornalista. Isso vocês, nessa época, na verdade, você estava trabalhando, você já estava trabalhando como gravurista? Já. Comecei muito cedo. E primeiro você trabalhando na última hora. É só que ela tinha nome e eu não tinha nenhum. Que nome? E como é que vocês se conheceram? A gente se via, né? Eu achava ele lindo. E eu me achava feio, não me aproximava de ninguém. Era um problema que eu já trazia dela lá, claro. Um dia eu gostei de uma menina e tinha dona daquela paquera, aí eu cheguei e falei, ah, então a gente tinha que pedir para namorar. Ela falou, ah, eu não. Eu falei, mas por quê? Você é muito feio. E aí depois disseram que eu era mais bonito. Tá vendo? Você falou com a menina errada. Especificamente quando a gente encontrou pela primeira vez, eu não lembro. Porque era tanta gente que você cruzava. Isso era um cotidiano. Mas era um cotidiano. Dia. Essa marca que é importante dizer, né? Essa marca que as pessoas se encontravam, se informavam, se visitavam dentro desses locais públicos, entende? Havia uma troca intelectual, o último livro, o último filme, tudo era discutido. O espaço público da cidade, isso que é interessante. As pessoas se frequentavam também, sentiam uma relação de receber nas próprias casas. Na casa menos, mas era nesses espaços. E isso ou poeta, escritor e artista plástico, essa coisa, cineasta, estava sempre se comunicando, inclusive no Gigeto. No Gigeto, principalmente. No Gigeto, nossa, você está esquecendo. Eu passei minha gravidez no Gigeto. Eu lembro da sua gravidez no Gigeto. Porque o Gigeto, nada a ver com o Gigeto de hoje. Era ali em frente ao Teatro de Cultura Artística. Que na época era o Canal 9. Né? Que era o Canal 9. E era frequentado por todo mundo. Artista de cinema, de teatro, de televisão, jornalista, artista plástico, tudo. Ia tudo para lá. Era uma espécie de clube. Era uma espécie de sindicato. Então você via, ali se sentava muito nas mesas. E havia as polêmicas, por exemplo, Plínio Marcos. As questões eram discutidas lá, as né? As questões eram discutidas. A questão política. E o Rangel brincando com Antunes. É, essa época foi. E os dois falando mal do Zé Celso, que não frequentavam que muito. Que não frequentavam, não. O Zé nunca frequentou. É. Já era uma coisa à parte, que ficava lá na oficina, na Rua Santo Antônio, a 3 quadras. Mas o Zé não ia. E também o Boal, né? Também o Boal, principalmente. E quais eram as grandes polêmicas, por exemplo, naquele momento, que era final da década de 50? Assim, quais eram as grandes questões que estavam mobilizando vocês todos que estavam se empenhando? Era tudo por ideologia. Que tinha assim, os esquerdistas ferrenhos e tinha os que não eram esquerdistas, nem direitistas, que tinham outras posições. Então, cada um defendendo uma coisa. Tinha uns que achavam que devia fazer a revolução através da arte, através da literatura, através dos quadros, que a gente não sabia bem como é que seria essa revolução, através da literatura. E tinha os outros que achavam que isso, nada, isso era muito esquerdinha festiva e que a arte era outra coisa. E os que defendiam a arte pela arte, e a gente combatia quem defendia a arte pela arte, porque não era por aí. Agora, era engraçado porque se falava
Ele se falava cara a cara, e se discutia, você não ficava com ódio da pessoa, nada, nada, falava e acabou. Luiz Coelho e Dina Lopes Coelho. Luiz Coelho. E Dina Lopes Coelho. O Luiz Coelho foi... Todo mundo fala que o Rubem Fonseca inventou o policial brasileiro, nada, foi o Luiz Lopes Coelho. Morava aqui? Morava na São Luís. Ele recebia bastante. Ele levava, bastante. Arrastava a gente para lá. Depois começavam as leituras infinitas. E Diná foi diretora do museu também, trabalhava. Era uma... A ideologia, eu tenho a impressão que existia um problema do espaço, do confronto. Pelo menos da minha parte, eu sentia muito a briga entre o figurativo e o não figurativo. Era o momento que estava se instalando abstração, concretismo, que era uma discussão estética. Aí vinha o Décio Pinhatari, tinha esse pessoal que passava por perto, o Valdemar Cordeiro. E, por outro lado... Falei Décio Almeida Prado, pontificava, ele estava pontificava, vindo via Estado. Né? Então, a discussão era um pouco também desses ideais de formação, de informação que vinha de fora. A gente discutia questões bem pesadas, né? Que depois eram resolvidas, que foram resolvidas na Bienal, digamos, quando veio a imagem, se plantou, aí começou. Mas o fermento era lá, esse ambiente era extremamente fermentado. É isso que não existe e nós lamentamos, né? Não, e por exemplo, em questão de literatura, você tinha os concretistas, e nós odiávamos os concretistas porque achava que era um jogo de palavras, uma brincadeira. A gente achava que tinha que modificar o país através da literatura. Uhum. Então era uma literatura ideológica, não, apesar de não ser panfleto. A gente defendia uma literatura não panfletária, mas uma literatura que falasse do povo. E que falasse dos problemas brasileiros. E já eles achavam que não, que era pesquisa formal. Então tinha uma briga nesse sentido. Né? Mas tudo efervescente, era às vezes bravo. Né? Você tinha esses aqui, espaços. A gente veio discutir aqui muitas questões. Eu vi brigas muito grandes, até brigas. Você lembra, faz... Ai, você teria que entrar no seu... Eu lembro que o pessoal dizia, não, vai lá na biblioteca e faz essa pergunta, levanta a mão, cria a casa. O pessoal que me preparava para... O Lívio Abramo... O Lívio Abramo era trotskista, por exemplo. Então, eu queria acabar com os outros. Se você não me entra com a Renina Katz, que é comunista, capa preta, ela e o Schlier. Então, nós tínhamos todas... E havia, às vezes, salões, questões que eram discutidos aqui. Esse era um fórum aberto, né? Era um fórum aberto muito grande. Não era só questões... É verdade. Né? Eu vim aqui assistir não só debates, assim, de propostas, aulas, mas eu vim assistir um quebra-pau mesmo, assim. Não lembro exatamente o que era. Eu estava sempre brigando, né? Estava sempre brigando, porque... Tinha, na esquerda, você tinha os leninistas, os trotskistas, os stalinistas e os marxistas. Entende? Aí depois, mais tarde, um pouco, já nos anos 60, começou a vir Libelu, vir todas aquelas coisas. E era uma michode, era uma coisa louca. Mas, no fundo, todo mundo queria o bem, que era mudar esse país. Entende? Eu não vejo hoje esse tipo de coisa. Não, não existe. Eu não vejo essa inquietação e essa briga, principalmente entre jovens. A gente era jovem, a gente tinha 20 e poucos anos. Hoje, 20, hoje está todo mundo preocupado em como chegar lá. Chegar lá. E a pergunta que te fazem abertamente numa aula, numa coisa, como é que você chegou lá? Sim. A pergunta que me fazem muito, outro dia, vez, eu estive em Minas, interior de Minas, um dia, e aí uma jovem disse assim, olha, então, mas como é que eu faço sucesso escrevendo? Eu falei, você faz sucesso escrevendo. Você já escreveu? Ela falou, não, eu vou escrever. Eu falei, então escreve primeiro. Ah, escreva o seu livro e depois você pensa nessa coisa do sucesso. É, porque eu queria vender muito. Eu falei, mas você vai vender muito uma coisa que você não escreveu? Esse é um negócio. Assim, é um negócio. Essa preocupação não existia. Não. É verdade, não tinha uma coisa assim. Não existia nada. Eu vou vender muito, eu vou ser bem-sucedido. Tinha uma voracidade pelo conhecimento, não tinha o que era ficar. Era o projeto. Era o projeto, era utopia, né? A gente, era utopia. É, a gente cinzelava coisas. Eu lembro que eu fui fazer o Beckett, o primeiro trabalho que eu fiz foi o fim de jogo do Beckett para o Teatro Experimental da Nidia Alicia, com Tônia, Celli e Otran, na lata, os dois na lata. Sim. Foi o primeiro cenário que eu fiz, direção de Carlos Kröber.
lá naquela rua, lá perto da, no Bixiga. Então, você vê, não era, a gente estava preocupada com aquilo que representava. Trazer, inclusive, essas grandes informações, as transfigurações europeias, os questionamentos, assim, porque o pessoal não conhecia nada. E estava rolando, o surrealismo tinha rolado, estava rolando um monte de coisa. E a Semana de Arte Moderna só tinha parado, né? Era ali. Que já tinha só 40 anos. 40 anos atrás. E a gente vinha, eu no meu caso, eu vinha muito para a biblioteca para tentar as revistas de literatura. Que eu te falei, o Letra Moderna. E eu acabava não achando. Sim. E aí eu perguntava assim, não, porque é uma revista de assinatura muito cara, porque também não tinha já verba para sustentar isso. Então eu lembro de ir muitas vezes à Livraria Francesa encontrar uma forma de roubar a revista. Só que lá era difícil roubar, porque estava tudo na estante, tudo atrás de vidros, lembra? As prateleiras com vidros, as pessoas lá, a Madame Montaigne, muita coisa, não dava coragem de roubar. Mas uma vez eu lembro que ela me deu uma revista. Ela me deu, levei. E aí eu fui aí dividir com os amigos. Morava na pensão, morava com os excelsos. Mas não existia esse material para comprar, porque isso... Caí não existia. Não. Eu lembro o Le Temps Moderne, Le 20e siècle. Era uma revista importantíssima. Não chegava. Caí de cinema. O Jardim des Arts. A coleção aqui era atualizada. Aqui tinha, era super atualizada. Então chegava, ficava esperando duas, três vezes. E tinha um mimeógrafo, tinha um mimeógrafo aqui. A gente mimeografava certas coisas. Você pensa também que não existia xerox. Então, não tinha como você reproduzir aquilo para levar. Ficava desenhando. Isso obrigava as pessoas também a usarem mais a o espaço. A usarem ali e a copiar o que você queria copiar. Eu estraguei muito o livro aqui, porque eu vinha com papel carbono e uma ponta cega e passava em cima do desenho para poder pegar. Você depois lembra quais foram os livros que você... Que eu estraguei. Fissurada. Era, bom, só não fazia muita coisa, eu lembro. Se eu fosse, de repente vocês acham as vacas, sou louca, não, de dizer. Esse não é um projeto. E as pessoas passavam e viam, né? Então eu tinha dois ou três colegas que a gente dizia, olha, vamos fazer os tais livros, a gente tirava as imagens. Quando eu comecei a cenografia nessa época... Porque a coleção aqui naquele momento já era uma coleção muito importante. Nossa, era importantíssima. A gente tinha a coleção criada pelo Sérgio Millier, né? E Maria Eugênia. E ele dizia... Maria Eugênia era muito amiga da gente. Nossa, eu fiz um trabalho com ela sobre as bienais, muito importante. Vocês, um livretinho com Salvador Cândia, Maria Eugênia e Fernando Lemos, se chama, uma transformação das bienais. Então ela liberou toda a pesquisa aqui dentro. Eu era mais novinha, então ficava um pouco de burro de carga, mas eu fazia, copiava os desenhos, copiava tudo. A compilação era muito grande. Era uma fonte inesgotável a biblioteca, né? Não tinha aonde ir, aonde bater a cabeça. Era única, né? Naquele era única, era única, era única. Era a única. E quem eram as pessoas que frequentavam essa sala de artes? Eram os estudantes? Todos. Estudantes todos. Artistas plásticos. Artistas plásticos, vários. E, sobretudo, depois se tornaram, né? Se tornaram os críticos. Eles mandavam a gente. Vai na biblioteca. Era uma... O professor mandava. É. Já tinha uma coisa assim, pesquisa lá. É. Era uma coisa bem... E tinha um funcionamento adequado, assim, em termos... Tinha um bom funcionamento, mas pouca vigilância. Porque eu via arrancar páginas, isso eu nunca fiz. Eu copiava, mas nunca arranquei. Isso eu também nunca fiz. Em Araraquara eu roubei dois, três livros. Da Mário de Andrade de lá. Da Mário de Andrade. Porque eu lembro que eram livros que ninguém consultava, eu ficava olhando. Eu lembro que era um livro de cenografia do Gordon Craig. Filmes e tal. Fiquei com aquilo anos. Aí a biblioteca fez um aniversário, anos atrás, e me convidaram para falar. Eu fui e estava lá o bibliotecário velhinho, Marcelo Maná, e eu chamei, falei, Marcelo, vem para a mesa, porque eu aprendi lá na biblioteca. Aí ele veio e falou assim, e agora de público eu quero devolver os livros que eu roubei. Bonito. Devolvi, 50 anos depois. O Antunes tinha roubado um... Não roubava livro. O Antunes tinha roubado um, mas não sei se foi aqui ou foi na Europa. Era um livro imenso de teatro russo, enorme. Eu achei um gênio ter roubado algo daquele tamanho, como é que ele fazia, né? Se ele fosse gordo, imenso, dava embaixo do sobretudo. Ele roubou aquele livro, ele exibia isso com uma grande competência. Depois, aliás, quando a gente se separou, ele ficou com o livro, eu nunca perdoei. Foi, mano. Agora, é a primeira vez que eu vim, que eu tremia de coisa naquela timidez, porque eu queria
olhar como é que funcionava. Eu queria ver catálogo, essas coisas, e eu lembro que tinha um monte de livro aqui que eu queria ler. Uhum. Quais eram? Um deles era o Vermelho e o Negro, uhum. Stendhal. O outro era um livro do Faulkner, O Som e a Fúria, que também não tinha encontrado em livraria nenhuma, em biblioteca nenhuma, e tinha aqui uma tradução em português de Portugal. Sim. Eu lembro das coisas. Tinha um livro de Miguel Torga. Eu lembro que alguém tinha citado um capítulo, uma coisa, eu vim procurar, não encontrei aquele, e depois achei até o Miguel Torga meio chato e não li mais. A Cartucha de Parma, também, do Stendhal, foi outro que eu li. Dostoiévski, eu li aqui pela primeira vez. Uhum. Que era uma tradução do francês. Guerra e Paz. Guerra aqui. E Paz, eu li aqui também. Não, Ana Karenina, eu li não aqui. Não acabava, vinha trazer um volume, tinha que trazer outro, acho que são 5 volumes. Eu lembro que era uma coisa enorme. Era realmente uma... E aí vocês passavam horas, enfim. Passava horas porque eu tinha que trabalhar. Então eu descia de casa um pouco antes do trabalho, ficava aqui 2 horas e ia embora. Aí lia e ia embora. E aí achava muito chato trabalhar, porque você saía de uma corte russa, do Ana Karenina, aquelas coisas, aí para a última hora ali no Anhangabaú. A realidade era meio brutal. Aí mais tarde a biblioteca teve outros momentos, mas aí a gente chega lá. Vocês comentaram sobre essa experiência, enfim, da geração de vocês, que todo esse conhecimento foi muito urdido, tecido pela experiência coletiva, né? Como vocês sentem hoje, enfim, como artistas, enfim, vocês se abatem muito pelo fato de esse tipo de experiência coletiva ter se esgarçado? Como é que vocês, tendo tido essa experiência e não tendo mais esse referencial? Eu acho que o mundo é diferente. Uhum. Essa geração tem outro tipo de vivência, de convivência, de comunicação. De repente eu vejo a minha filha e os amigos, minha filha estudou história, fez história, uma pessoa... Mas ela se comunica pelo computador, pela internet, elas fazem. Então é outro tipo de comunicação, que é a comunicação virtual. Os que se interessam por conviver, comunicar, discutir, continuam a existir. Talvez você não tenha essa vivência pessoal de pegar na pessoa, de conversar, de olhar no olho. Eles trabalham com 5, não, né? A gente trabalhava com talvez, né? Porque se produzia muito papel brouillon, aquela coisa rasgada, né? A gente fazia, tinha muito papelzinho, o papelzinho sumiu. Que era o esboço rascunho. Que era o esboço rascunho. Hoje não tem quase. Não. Então, e é sempre eu sim ou não, sim ou não. Isso que me deixa um pouco deprimido. Eu vejo com meu filho, meus netos também, é uma coisa que eles se movem muito bem, mas é sempre o branco preto, né? Porque deleta, né? Deleta. Faz e deleta, faz e deleta. É. Porque eu, por exemplo, não deleto. Eu imprimo e ponho. Eu sei. Quantas versões do Borges, quantas versões. É. Agora eles não, a Maria tem razão nesse ponto, né? Uma parte vai se perdendo, né? É. E se perde todo esse... Eu acho que essa geração, como ele dizia, o mundo é outra história. Mas a reflexão se perde, a dúvida se perde. Aquilo que estava no meio entre a conclusão e a ideia é perdido. E a pergunta, você fazer a pergunta e a pergunta ser respondida na hora, é uma coisa. Você fazer a pergunta aqui e daí uma hora o outro responder lá, também é outra. Uhum. Então você não tem mais o calor, né? Não sei, tem outras questões. Mas é outra. Mas você encontrou uma forma, de um certo sentido, continuar trabalhando nessa dimensão pública, no coletivo. Ah, sim. Eu faço disso uma temática, você está entendendo? Mas quando você pergunta se é melhor ou pior, eu acho que, como ele diz, do lado humano, do lado do que podemos sentir, se perdeu. A gente sentiu muito. Uhum. Eu não sei se eles estão sentindo menos. Sem nostalgia, menos. Isso. Isso é constatação. Não. Eles estão sentindo vocês menos. Vocês têm um referencial de produção de conhecimento que foi construído muito a partir dessas... de rede. É. E que hoje, enfim, eu acredito que não tenham mais... Porque hoje tem uma frieza, né? Uma coisa mais fria. Mas é muito mais veloz, quer dizer, se perde menos tempo. Mas a gente precisa de tanta pressa? Eu acho que sim, né? Sim. É, talvez seja de algumas pressas, porque eu estou vendo o tempo que é pouco, mas eu parei também depois. Mas você, como escritor, Inácio, quer dizer, essa coisa do diálogo, enfim, li algumas entrevistas tuas, inclusive essa de 79, quando você esteve aqui, você fala que o diálogo era muito importante, as conversas, essa troca, essa interlocução é muito importante para o teu trabalho como escritor.
De alguma maneira, eu continuo ter essa conversa com a minha geração. De alguma maneira, na medida que eu continuo a percorrer esse país, eu acabei de chegar de Minas, eu continuo a ter com quem senta ali na minha frente, quando eu vou falar nas escolas. E muitos daqueles que sentam ali na minha frente, às vezes continua quando eu vou jantar, e eles vão e sentam junto. Então tem, mas só que aí fica uma coisa assim, meio eu, como um papa, o que eu não gostaria de ser. Eu como ícone, o que eu não queria ser. Mas eu fico vendo como é que eles estão funcionando. Agora, você falou uma coisa muito importante agora, que você, ao se mover no Brasil, você vai encontrar o São Paulo antigo. Quer dizer, essas coisas que a gente vivenciou aqui, de repente você está numa plateia de Minas, me aconteceu também, uma plateia na Paraíba, ou então no Ceará, assim, de repente você encontra esse tipo de ingenuidade e de calor que existia aqui. Mas sem esses instrumentos, como a biblioteca que a gente tinha, porque eles estão mais ou menos abandonados, jogados às traças. Eu gostaria que tivesse a biblioteca que eu tive, essa, em Fortaleza hoje. Sim. Ou então em Ouro Preto, ou então em João Pessoa. Carangola. Porque tem isso, quer dizer, eu acho que essa meninada, eles continuam lá em João Pessoa, eles se reúnem entre eles. Eles produzem fanzines, eles produzem coisas. Sim. Porque o que me pedem para dar entrevista, para o nosso jornalzinho da coisa, e às vezes eu vejo, é bem feito. Ali eles expressam as ideias deles. Acho que entre eles ainda continua um pouco. Talvez essa cidade aqui é que tenha fragmentado mais ou dispersado. Pode ser, né? Eu não quero ser. Eu queria aproveitar antes de nós sair, enfim, que acho que essa é uma pergunta importante para a gente, até que está tentando traçar diretrizes para essa instituição, como, em certo sentido, conferir a ela de novo o lugar, a centralidade que ela sempre ocupou desde a sua fundação. Como que vocês, como cidadãos, ex-frequentadores, escritores, artista plástica, consideram, acham que é interessante esse caminho de revitalização? Quer dizer, o que, que ela deveria, para que caminho ela deveria tomar para ela, num certo sentido, readquirir a sua vitalidade, a sua importância? Que caminho deveria tomar? Um pouco grande, mas é... Coisa de... Ela talvez pudesse retomar essa função que ela teve de juntar aqui as pessoas para discutir as coisas, mas sempre. Não é uma vez por ano, como tem um debate sobre isso aqui, mais uma vez, nada, todo mês, toda semana. Aí você junta os jovens artistas com os velhos artistas, os poetas, alguém que coordene essas coisas e começa a atrair. Porque acho que quem tem que enfrentar aqui é a juventude. Os velhos já vêm automaticamente ou não vêm mais. Estão lá vendo a belíssima. Não tem jeito. Que eu também vejo a belíssima. Eu não vejo. Eu sinto culpada. Eu sinto culpada. Mas então, uma das ideias, das possibilidades, é essa aqui: reativar o encontro das pessoas. Então você tem esse espaço. Tem esse espaço, ali fora tem outro espaço. Faz uma cafeteria, faz uma coisa que atraia, porque é muito solene a biblioteca. E a gente não mais vive em épocas solenes. É meio fechado, as pessoas ficam um pouco intimidadas. O que será que lá tem lá dentro? Né? O que será que tem lá dentro? Encher de computador para consultar, bem no saguão. Encher de computador. Né? Talvez, né? Enche de computador e fica consultando o que tem aqui dentro. Né? Aí quer ver fisicamente, chama para ver. Pois é, né? Verdade. E essa possibilidade de tirar, isso é uma ideia que eu acho, essa coisa de tirar um pouco o acervo também para a rua. Né? É um pouco o movimento que você tem feito com o teu trabalho, de dar uma certa Eu estou ficando louca com isso, eu não aconselho. Mas a gente é louco desde que nasceu. Você tem que acontecer no meio da rua. Eliminar as paredes, né? Como diz o Inácio. Né? E é uma coisa velha e tal, mas promove um concurso, alguma coisa, sei lá, de conto, de poema, de tudo, que vai parecer muita porcaria. Atrair as pessoas para cá. Faz um festival de literatura aqui dentro, né? Festival de literatura aqui dentro. Tragam os escritores grandes e tragam os pequenos e tragam os médios. E trago os novos para falar. Aqui já teve tanta gente falando.
Enchia, eu lembro. Nossa, quantas não tinha vezes lugar. Encheu o seu auditório, não que não tinha lugar. É, hoje ela rivaliza essa instituição com muitas outras instituições culturais. Há quantos anos eu não recebo um convite para falar aqui? Uhum. Há muitos anos. Muitos anos. Agora, fazendo o convite para eu falar, a Maria, então, que se divulgue, que se propague, que se vá às escolas, que se vá aos lugares, porque também não adianta. Sabe o que acontece, que é muito ruim? A gente é muito procurada privadamente, isso é muito ruim. Então tudo isso teria que ser empurrado para o coletivo. Para o coletivo. É, acontecer coletivamente, porque o enorme número de estudantes que procura, que fazem estudos sobre o trabalho da gente, que chama para fazer exatamente essas perguntas. Ah, como é que era isso? Como é que era o Paulo Emílio? Como era isso? Como era ali já? A dimensão pública. Então, sabe, é fazer uns confrontos mesmo, uns cara a cara, sabe? Cara a cara na biblioteca, entende? Assim, cara a cara. Então vem, diz o que acha. Uhum. A discussão, por exemplo, agora eu não sei, eu tenho vontade de fazer uma pergunta a você, eu vim com essa pergunta engatilhada. O Museu da Língua Portuguesa. Uhum. É. Responde ou não responde? Corresponde ou não corresponde? Uhum. Só que eu sei que custa R$4 para entrar e tem cambista vendendo 150. Não, está complicado. É mais alto que preço de livro. É mais alto que preço de livro. Então, mas será que é aquilo lá? Não, pois é, e de repente eu não sei. Eu discutiria aqui, faria um fórum para discutir esse tipo de coisa. Sim, depois. Foi um investimento maluco. Maluco. Investimento que nenhuma das instituições públicas hoje tem. Pois é, e eu me pergunto se lá a gente criou alguma coisa para linkar com o que está aqui. Sim. Porque de repente. Será que aquilo dá algum resultado? Será que é para dar resultado? Não sei para quê. Não, inclusive eu tive dúvidas sobre para que é. Essa aquilo. Seria uma questão importantíssima. É, a gente, a própria biblioteca falar, porque a língua portuguesa está aqui também, né? A língua portuguesa está aqui também. Então, e que essa biblioteca, só pegaram uma, não fique isolada, porque são várias bibliotecas municipais por essa cidade inteira que tivesse o link com as outras. Porque para vir de Itaquera aqui é complicado. Sim. Então, tinha que estar isso aqui ser vivo. É. Mexer um pouco com essas... Mexer um pouco. Ela está numa pasmaceira. Uhum. É. E a biblioteca circulante, como está? Ela funciona bem. Sim, ela funciona bem. Tem um movimento muito grande, tem uma demanda bastante grande. E agora, ao longo do processo da reforma, enfim, que aqui vai ser fechado a partir de setembro, ela vai ser o grande canal de comunicação da Mário de Andrade com... Enfim, com a cidade, né? É o que vai permanecer aberto, atendendo as demandas. Fazer uma biblioteca 24 horas? É, essa ideia. Na verdade, com a reforma, depois de acontecida, a biblioteca circulante vai vir para cá, que eu acho uma ideia interessante, na verdade. Lá embaixo, onde é a coleção geral, grande parte do acervo, na verdade, vai ser um acervo que vai ser emprestável, que vai poder ser... Agora, isso que a Maria disse, eu acho que é meio fundamental de... Uhum. E pode até, das respostas que você tem aqui, melhorar aquilo lá. Sim. Uhum. Porque aquilo está... É muito tecnológico demais, é muita coisa, é muito chique demais, é muito demais. Qual é a função daquilo? Aonde a literatura é língua portuguesa? Também começa essas grandes questões. Entrar pelo mesmo cano que eles entraram, a gente perturbar um pouco e sentir, criar uma relação, né? Criar uma relação com aquilo. Porque eu acho extremamente interessante as duas coisas estarem lado a lado. Sim. Mas nós nos formamos aqui. Mas eu não duvido que alguém se forme lá. Então, o que se acrescenta? O que agrega? E é necessário isso ou não, entende? Mas como tudo é efeito especial, então vamos instalar efeito especial. Efeito especial é uma boa. Não é necessário que seja. É, enquanto efeito especial. A realidade até que ponto, né? Enquanto efeito especial. Eu digo a puta. É, não sei também. Talvez eu seja antigo, mas a palavra ainda está ali no livro para mim. Uhum. E aí é que ela é descoberta. Você imagina alguma ação semelhante, por exemplo, que a Maria está fazendo no campo dela, no sentido de uma literatura pública feita, construída nesse coletivo, que tenha essa visibilidade no espaço da cidade? Você já pensou nisso? Você conhece alguma iniciativa nesse sentido? É porque vocês não conheço, dois... eu nunca pensei, nunca. Tá. Mas se ele pensar, ele faz, hein? Ele faz. Estou pensando. Se ele começar a pensar... Não duvide.
É uma usina essa. Porque vocês dois, assim, ao acompanhar um pouco a trajetória de cada um, ao ler um pouco o material, enfim, que eu tinha em mãos, percebi que vocês dois têm uma relação forte com a cidade. Enfim, tem, a cidade é um objeto de questionamento, objeto, é um espaço de intervenção, não é? É o celeiro, né? É o repertório, né? Que São Paulo? Se a cidade não existisse, eu não existia como escritor. Que São Paulo evoca para cada um de vocês, convoca, mobiliza? Para mim é o delírio, é a fantasia, é a perplexidade constante, é poesia, entende? E eu sempre cito, para mim foi importantíssimo começar a fazer a crônica, porque eu comecei a descobrir a cidade de uma outra maneira. Só para dar uma ideia, contar um ligeiro episódio, para ver como a poesia e o lirismo dá por aí. Um dia eu vinha vindo pela Avenida Brasil, porque eu vou a pé da minha casa para Vogue, e aconteceu aquela coisa que acontece com todo mundo. Eu parei diante de uma senhora, e eu vinha para cá, ela vinha, e ficou aquela coisa sem ninguém decidir para que lado ia. Em geral, quando isso acontece, a pessoa passa, te empurra, pô, sai da frente, qual é, estou com pressa. Aí, nesse dia, fizemos esse, todo aquele ritual, para lá, para cá, paramos. Ela sorriu e me disse, muito obrigado por ter dançado comigo nessa manhã. Então, eu tinha uma crônica pronta. E ao mesmo tempo eu tinha um retrato de que essa cidade tem escondidas todas essas coisas. Entende? Eu podia te citar 10 coisas como essa, que eu transformo em crônica, mas a minha relação com a cidade é essa, é descobrir a cidade todos os dias. A cidade de 57, onde eu cheguei e que eu achava aquela maravilha, e que eu ainda continuo achando essa maravilha, no 15 de maio, no famoso dia do PCC. Eu, quando escrevi Zero ou Não Meraz, eu ficava muito preocupado com a literatura. Que absurdo, o que eu estou inventando? De repente, eu percebi que a realidade é mais absurda. E foi uma libertação para mim. Aquele dia que eu fui andando pela rua e vi aquele trânsito paralisado, que aquilo não se movia. Eu cheguei na esquina da Brasil com a Gabriel, tinha uma mulher no volante, completamente em pânico, fora de si, chorando, gente, todos os telefones, as pessoas nos celulares, e todo mundo ligando, e a televisão, as rádios, tudo. E aí, de repente, eu saio às 8 da noite da minha casa, vou para a Avenida Brasil, parece que tinha passado uma bomba nuclear. Não tinha uma pessoa. Ainda a Márcia, minha mulher, falou assim, para com isso, você vai ser louco, você vai lá. Eu falei assim, eu morro na minha casa, eu morro lá. O único lugar, restaurantes fechados, só McDonald's, sabe? Com 3 funcionários lá dentro. Eu entrei e falei, o que vocês estão fazendo? A gente tem que ficar. Eu falei, mas com tudo isso, vocês estão aqui, e se o PCC invade? Aí o gerente falou assim, ai, o PCC, bem-vindo. Eu falei, não, mas você não podia fechar. Então, essas coisas todas é que fazem eu me jogar dentro dessa cidade e mergulhar. Entende? Então, a minha relação é constante. Sem essa cidade, eu não podia fazer literatura. Porque era na Quara, acontece as mesmas coisas todos os dias, eu conheço todo mundo e tal. E não tem muita surpresa, se bem que tem. Mas se São Paulo não existisse, se eu não tivesse vindo para cá, acho que eu não era escritor. Todos os meus livros se passam aqui. Com exceção de Dentes ao Sol, que passa lá. Agora, não sei. Acho que a Maria é um pouco a mesma coisa. É, bastante a mesma coisa. Eu digo mais, que essa cidade e todas as cidades que têm essa volumetria, essa agonia, né, que são cidades também muito mágicas, porque tudo é possível. Você pode ter qualquer tipo de vida aqui, né? Você pode até não atravessar a rua durante 10 anos e não vai fazer a menor diferença. Você andar só para trás, né? Da rua de trás e não ir. Quer dizer, é muito mágico isso, e a transformação que a cidade tem. Sim. Eu volto àquela coisa do meu avô, quando eu cheguei com ele, aquele loucão do Martinelli, desceu na Estação da Luz comigo, pegou o táxi, disse o taxista, não me passa pela Badaró. E era impossível, porque ele tinha construído aquele prédio que ele perdeu, pois a vida dele toda lá, em 39 ele perdeu. E ele odiava aquilo, mudou para o Rio, era aquela coisa muito louca. Então eu já cheguei num estágio totalmente alucinante para São Paulo, porque eu sabia o que me contavam de São Paulo. E eu achei um grande teatro com
tudo pronto, né? Palco, plateia, iluminação. E essa vibração humana, né? Essas misturas, essas mesclas. E você viver histórias que eu acredito que só aqui são possíveis, né? Só aqui. É, porque é tão disperso, ao mesmo tempo, a alegoria, você anda na rua cheio de alegoria, de coisa. Não precisa inventar nada, eu nunca inventei nada. E eu todas só faço essas fachadas, né, fakes, é tudo fake. E você tirar esses acrílicos todos, o que sobra atrás? Esse monte de vidro, e aí o que tem atrás desse vidro? Porque eu tenho um conto, aliás, chama Túmulo de Vidro. Sim. É o cara olhando todas aquelas janelas fechadas, num feriado, e ele solitário. A cidade acontece dentro da casa da gente. Um dia eu saí de casa, eu, a Márcia, minha mulher, e a Maria Rita. E a Maria Rita, minha filha, voltou. E aí ela entrou no banheiro e fechou a porta do banheiro e travou, e ela não conseguia sair. E ela ficou gritando pela empregada, né? Eleni, Eleni, Eleni. E a Eleni não vinha. Ela conseguiu pela janela ver o zelador que estava ali numa área de serviço, deu um grito, ele veio e... Quando ela saiu do banheiro, a empregada, nossa, minha filha, o que você está fazendo aí? Ela é baiana. Ela falou, Eleni, eu gritei tanto. E por que você não veio? Você ouviu? Ela falou, ouvi. Então, por que você não veio? Ela falou, porque quando a gente está sozinha e ouve alguém chamar, é a morte chamando. Ai, meu Deus. Então eu não respondi, se você responde, ela te leva. Aí o que isso significa? Significa que esses migrantes todos, e esses milhares de migrantes, trazem dentro deles a aldeia deles. Né? As crenças, crendices, religião, tabu, mito, tudo rola. Essa usina, estão, né? Estão aqui, mas estão lá, estão aqui, estão lá, estão aqui, estão lá. Isso é a cidade. E por isso que eu escrevo. É bonito isso que você tem. É uma usinozona. É totalmente uma usina. As coisas... É uma usina, você disse bem. É, as coisas acontecem. E a gente perceber isso, a gente se ligar com isso, para mim foi a obra que mais me emocionou foi essa do metrô, da Estação da Luz. Estou fazendo uma coisa parecida agora. Mas essa me emocionou demais porque a reação das pessoas, não era um quadro numa galeria. Sim. Não era um museu, não era exposição. Às vezes eu vou lá e fico lá naquele túnel, as pessoas contando as coisas. Eu fiquei passando e olhando. Porque cada um vai numa coisa, assim, né? Então as histórias... Tem gente passando, olhando, textura. O guarda que me conhece, tem um guarda lá que me diz, Dona Maria, isso aqui está uma sem-vergonha. Então, por quê? Imagina, outro dia veio um homem aqui, parou, ficou olhando e disse assim, fui eu que fiz. Eu falei, ele pode ter feito, porque nós ficamos 6 meses abertos na universidade, todo mundo que passava trabalhava um pouco. Então ele tinha feito alguma coisa e ia ver lá. Então esses são os processos que surgem a partir da percepção da cidade. A cidade nos provoca isso. Se não houvesse essa provocação, eu também talvez não tivesse feito nada. Mas é. E você fez um trabalho bonito de memória, resgatando os objetos perdidos. Eu queria que você falasse um pouco. A lista de achados e perdidos da Estação da Luz, eu fui atrás disso. E era uma lista enorme, mas era uma lista de achados e perdidos daquele tempo, de 100 anos da Estação da Luz. Porque eles eram coisas que hoje não se perdem, não existe nem para se perder. Porque tinha galinha, sapinho, que as crianças vinham do interior, até um vestido de noiva, cadeira de roda, muleta, dentadura, tudo. E hoje se acha só celular, carteira de identidade, coisa. A lista são bem diferentes, o que se perdia é o que se perde hoje. E aí nós fizemos a apresentação disso. Daí veio uma conversa muito estranha aqui da própria CPTM, que nós tínhamos que representar as pessoas de São Paulo. Eu falei, pois não, eu faço qualquer coisa porque eu acho que isso tem que ser. Eu não faço concessão dentro da arte, mas a temática, dentro do trabalho, mas a temática, ela por onde vier, ela é bendita. Então nós fizemos pessoas da cidade, né? E veio uma representação das moças que trabalham no Jardim da Luz. Uhum. Uma jornalista, aliás. Disse, olha, elas gostariam de ser retratadas, porque elas estão aqui há muitos anos, trabalham aqui, os clientes são muito antigos, que vêm do interior. Nós representamos também. Então, aquilo é um grande retrato. Né? E, de repente, eu achei, puxa, é importante devolver isso, usar isso tematicamente como imagem, porque é a coisa mais real. Agora, o estilo que nós fizemos é o estilo do cordel, porque é um grande cordel. E o cordel está muito forte aqui. Né? Claro. Esse jornalista cordelista, né? Você está nas feiras, você encontra cordelista. Sim.
Está lá na Benedito Calixto. Eles fazem. E está na universidade. Uhum. É, então era lá. Eu acho que essa constatação, essa troca, né, é o que nos salva. Mas é como se fosse um apresco renascentista. Né? Não é um apresco. Contando a última batalha do Papa Leone. Os últimos santos canonizados, né? A ideia de céu, de inferno, é. Tudo. É, tem Bin Laden, tem tudo lá. Eu coloquei todos os eventos. É. Eu acho que a cidade deveria provocar mais arte pública nesse sentido. Narrativa, da própria cidade. E a biblioteca poderia ser até um fórum e um foco. É outro tema, tá aí. Esse é um tema interessante, inclusive aproveitando a reforma, porque chama atenção justamente para esse processo de mutação. E fazer dentro da biblioteca um mural. Também, fazer acontecer, todo mundo participando, né? A discussão. Aquele painel é emocionante, né? Aí você vai ver outro. É. Agora, esses achados e perdidos, o historiador tem que ir lá, né? É, porque são listas. Eles te dão, mas é uma lista borrada. Ela é uma lista sem graça nenhuma. Porque dia tal foi achado isso. Pronto. Mas é que você disse. Era um sapo, era uma galinha, era um cacho de banana, era não sei o quê. Porque a vida era outra. Era outra. Então, se cotidiano, aquilo era o cotidiano. O que uma gaiola, uma coisa assim. As coisas mais estranhas, você não sabe. Meu tio foi chefe de estação. Estado de Ferrara da Quara. O que ficava na plataforma, às vezes, era surpreendente. O cara que esqueceu o saco de arroz. Ficava um tempo e depois dividia os funcionários ali, aquele saco de arroz. O cara que escrevia abóbora, melancia. Ou já deixava de propósito para não... Então, as estações eram... Tinha uma história. Passava todo mundo, tem uma história. É. Né? As pessoas desembarcavam e as pessoas iam à noite para ver o trem que passava. Muitos livros também. Seria interessante levantar que livros foram esquecidos. Eu vi que tinha muito livro. Agora eu não cheguei a ver os títulos. Os títulos não eram livro vermelho, livro pequeno, livro grande, caderninho. E tudo isso se perdeu, né? Assim, lá disso. Eu lembrei que você fala, acho que nessa entrevista, em 79, quando você veio aqui, que teu pai já tinha uma biblioteca expressiva. Provavelmente ele tenha sido uma pessoa muito diferenciada, esse ferroviário, porque ele era um escriturário, ele ganhava pouco. Na estrada as pessoas ganhavam pouco. Trabalhavam muito, mas aí ele gostava de livro e ele lia, ele assinava um jornal. E outros que assinavam jornal, e no banheiro, no barbeiro tinha jornal, e ele lia e ele anotava tudo sobre livros. Onde tinha uma notícia de livro, ele ia lá. Aí anotava, economizava um dinheiro e dava esse dinheiro para o chefe do trem ou para o maquinista, porque na estrada todo mundo se conhecia. Eles vinham para São Paulo, traziam o trem de manhã e voltavam no dia seguinte, no outro trem, com as equipes, como tripulação de avião. Essas pessoas iam na livraria, porque não tinha livraria na casa, e levavam esses livros. Então, quando eu era criança, ele já tinha uma biblioteca de 800 ou 900 exemplares. Onde tinha Alexandre Dumas, onde tinha M.D. Lee, porque a minha mãe gostava, ele fez a coleção de M.D. Lee. Mas tinha Graça Aranha, terceira edição do Canaã, estava lá com ele. Está lá. Uma enciclopédia Jackson, onde eu aprendi a procurar a palavra, a ver. Tinha Os Sertões de Euclides da Cunha. Tinha um monte de coisas. Os livros todos do Luiz Edmundo, ele gostava, esse homem historiador que viu Rio de Janeiro, meu tempo, etc. Tinha, claro, biografias de santos, eles eram super católicos, chama Inácio Loyola. Machado de Assis, José de Alencar, estava tudo lá. Monteiro Lobato, ele tinha. Você tinha em casa isso? Tinha em casa isso. Então, tinha algumas coisas meio estranhas, mas, por exemplo, também tinha, graças a Deus, Nossa Vida Sexual do Fritz Kahn, que era o livro da sexologia, que eu usei no Zero. No Zero eu usei trechos do Fritz Kahn para dar uma... E ele lia muito, então ele acabava o trabalho, ia para casa, tomava banho, picava lenha, porque os homens tinham que picar lenha, porque o único fogão era a lenha, e aí tomava banho depois de picar lenha e ficava lendo meia hora antes do jantar. E eu ficava vendo aquele pai ler. Então esse homem era um pouco diferente, ele era diferenciado naquela cidade. Então alguma coisa veio dele para mim.
Ele era também o homem que na igreja fazia umas leituras, porque eram os padres holandeses que comandavam a paróquia do Carmo, a nossa paróquia, que falavam muito mal, porque era um sotaque terrível. Uhum. Então o padre chegava e dizia, olha, agora é dia de São José, dá para você falar sobre ele? E meu pai pesquisava, uhum. Eu lembro que ele tinha Os Santos que Abalaram o Mundo, do René Philippe Miller, que é um clássico. Ele tinha Vidas de Santos, assinava Ave Maria, aquelas coisas lá, católico. Então agora vem o bispo, dá para o senhor saudar em nome da igreja? Aí eu via meu pai escrevendo, concentrado. Depois eu via meu pai lendo na igreja. E aí eu via meu pai sendo aplaudido. Talvez eu tenha ido para a literatura. Como é que você chega lá, tá vendo? Pelo aplauso. E aí as pessoas comendavam. Olha como o Brandão falou bem, como ele escreve bem. Tinha essas coisas. Pena que eu não consegui mais nada dessas coisas. Sim. Entende? Mas era isso porque era um homem que tinha uma biblioteca. Acho que ele tinha mais livros do que a biblioteca municipal. Claro que isso acaba muito bem dele. Uhum. Meu avô, outro dia um irmão meu, descobriu uma poesia feita por ele. Meu avô, pai do meu pai, em 1897, quando ele tinha 21 anos, e morava numa fazenda chamada Boa Vista, em Matão, que mais tarde foi do Moreira Salles. Depois o Moreira Salles comprou essa. E acho que o meu pai nasceu nessa fazenda. A gente nunca soube bem. Meu pai nasceu em Matão, mas aonde? Como meu avô morava nessa fazenda, talvez ele tenha. Ele tinha uma poesia dele linda, uma letra impecável. Sim. E é um mistério até hoje esse homem. De uma fazenda com aquela letra. Uhum. Qualquer dia eu te mostro. Mas a escolaridade deles era totalmente bem preparada, porque as professoras, naquela época, sim, essas professoras, era a melhor carreira da cidade. Né? É verdade. Sim. Caligrafia, né? Caligrafia, e a professora era tão importante quanto o paro, uhum, né? E o Banco do Brasil, representante. O juiz, assim, o juiz era a professora. Aliás, eu sempre fui a única presença feminina que. Uhum. É verdade. Marcava, tem razão, né? Pode ter sido por aí. Nessa fazenda que nos anos 60. Os Rolling Stones se hospedaram. Eles foram a Araraquara. Uhum. É. Matão disse que foi lá e a Araraquara disse que foi lá. Então fica uma briga. Araraquara tem alguma coisa, né? Araraquara tem alguma coisa. Tem muitos talentos que são oriundos de Araraquara. Alguma coisa. Mas você falou, por exemplo, de Araraquara. O Zé frequentava a biblioteca. Uhum. O Salinas Fortes, que era também um. Fez filosofia, tradutor do Sartre, uhum, das palavras e professor de filosofia, frequentava. Marco Antônio Rocha, legal, que é o jornalista, mas frequentava. Plínio Pimenta, também, que era um advogado do mesmo grupo, frequentava. Então, tinha um monte de... No fim, cada um ia para o lado. Lembra a Hilda? Isso. A Hilda. Era a grande musa, né? Grande musa, lindíssima. Lindíssima, lindíssima. Tinha... A Lupe Cotrim Garrote. A Lupe também. A Hilda frequentava aqui? Frequentava. Hilda, Lupe. Uhum. Hilda, eu lembro. Eu diria que todo mundo frequentou. Aliás, as pessoas vinham para ver Hilda. Conheço muitos rapazes que vinham porque a Hilda vinha, né? Então eles ficavam rolando. Daí ela ia para o bar do Jaraguá. Aí ela ia para os lugares chiques do bar do Jaraguá. Ela era a única que naquela época passou o fim de semana em Nova York. Ela conseguiu ir, né? Foi um convite, aquela história. Enfim, Hilda tem muita coisa, que eram as figuras, as musas do momento. Nossa, eu faria uma última pergunta para você só, como escritora. E aí você continua com ela, que tem mais coisas interessantes do que eu. Não. Se você acredita nesses programas de formação de leitor, você acha que, enfim, instituições como essa deveriam investir nisso? Se você acha que... Diz que alguma coisa acaba acontecendo. Uhum. Eu acredito. Eu vou muito para esse exemplo. O programa da TIM no interior é, sim, formação de leitores. Uhum. Você vai para o lugar e aí as escolas são convidadas e aí eles convidam os alunos a ler livros desses escritores. A gente tem uma plateia de 400 ali para frente. Se você pegar 10, já são 10 leitores que você pegou. Uhum. Se você pega uma jornada como a de Passo Fundo, no Rio Grande do Sul, que tem na plateia adulta 5 mil pessoas, 5 mil. Parece show de rock. Uhum. Toda essa plateia é de professores e estudantes, de letras ou estudantes normais, ou pessoas que vão ser professores. Eles já leram aqueles autores todos, coisa, e eles ouvem esses autores. E eles fazem um caráter multiplicador.
Em todos esses lugares vem sempre uma pergunta que é assim, como estimular a criança? Uhum. Então todos, cada um tem um tipo de resposta, e eu sei que algumas coisas acontecem, porque já vi quem foi espectador 10 anos atrás e que chega hoje e diz, olha, tem aluno que está escrevendo, tem aluno que está fazendo isso. Agora, é um trabalho de formiga, mas acho que tem que acontecer. A escola deveria fazer isso. Uhum. Deveria ser na escola. Deveria ser em casa. Em casa é mais complicado. Ninguém tem um pai como o meu. São raros. Uhum. Já que não tem, a escola devia ter isso. Agora, o que é a escola de hoje? A Maria Bonema acabou de falar, o professor era uma coisa importante, era a coisa mais importante da cidade. A melhor casa da cidade, eu lembro, era os professores. Era os professores, né? O respeito, tudo aquilo, enfim, eles preparavam as aulas. Qualquer pergunta que você fizesse para o professor, se ele não respondesse naquela hora, no dia seguinte ele chegava e está aqui a tua pergunta. Autoridade. Autoridade. E eles, não sei tudo, mas eu vou estudar e te respondo. Pode você perguntar para o professor também ninguém pergunta para o professor e também ninguém fica quieto na aula, porque alguma coisa se dissolveu no meio de tudo isso. E eu acho que foi um ensino que se dissolveu no meio de tudo isso. Eu queria te fazer uma pergunta, Cabreira. E os festivais de literatura, como esse que em julho rola em Paraty, por exemplo? Ah, eu acho engraçado. É. Por um fator. Rola a literatura na mídia. Yeah. Por uma semana, a literatura acaba tendo um certo charme. Yeah, e tudo que tem certo charme atrai. Uhum. E aí, de repente, essa, solução aqui, essa atração, o cara diz, ah, que interessante. Sim. Eu vou ler. Eu já vi gente que foi ler, ah, esse escritor eu nunca ouvi falar, eu li sobre ele na Flip. Eu acho que tudo que você fizer... Vale. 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 É. Vale. É. Umas coisas são em maior, mais profundidade, outras com menos, mas tudo vale a pena. Tem um lado futebol da literatura que a gente deveria... Tem o lado futebol da literatura. Que seria bom pegar, né? Pegar. Eu acho que é isso que é. Sem a concessão, né? A Flip é uma coisa que eu, no fim, no começo tinha um certo preconceito, depois eu comecei a ver o lado positivo, porque a gente fica sempre vendo o outro lado das coisas, por que não? Então, a Flip tem um pouco o lado futebol. Que acho, né? Eu acho válido isso. Eu acho válido, acho super válido. Acho que tem que ver, se me convidarem, eu vou lá. É, que é bem mais... tem uma certa vibração e tem as novas plateias, né? Porque as eu acho plateias. Que a propósito que eu faço, que eu acho que você faz também, sim. Eu sinto muito na tua literatura, eu estou gostando muito mais de livros depois que eu te li. Me ajudou a gostar dele. Eu tinha me afastado dos contemporâneos. Você transforma o olhar. Se você chega mais perto, você transforma o olhar. Então, essa grande divulgação, de repente, está ganhando também o boné se comprar o livro. De repente, você vai ler o livro, entende? Então, eu acho muito válido qualquer coisa para aumentar. Também acho. Sensibilizar as pessoas em relação às linguagens. A chegança, né? A importância. Porque durante um tempo aí, hoje tudo é mídia, durante um tempo o livro ocupa a mídia. Isso é importante. Uhum. Porque o livro nunca ocupa a mídia, não sei, suplementos especializados que o povo em geral não lê. Talvez nem nós. Vários eu nem leio, que eu sei o que são. Mas, de repente, aquela coisa as pessoas estão vendo, que tem uma Bienal, que tem uma Flip, que tem uma Jornada de Passo Fundo, que tem isso, que tem aquilo. Por que estão tendo Bienais de livro no país inteiro? Porque, ao mesmo tempo, se descobre que no marketing interessa para a editora e para a livraria. E aquela gente vai lá e você acaba conquistando. No fim de uma Bienal, você conquista 1000 pessoas. Sim. As coisas se fazem ao longo dos anos. Os responsáveis pela biblioteca são as editoras. Né? Uhum. É. Eu acho que... Eu acho que aí você tem uma linha direta. Né? Uma linha direta. Como diria na televisão, linha direta. Uhum. A última pergunta, você vai liberar o Inácio. Para a experiência de vocês dois juntos, no espetáculo que vocês fizeram, que você fez cenografia, Inácio fez... O texto, gostaria de saber como que foi 11 textos. Teu trabalho, essa migração de uma linguagem, a palavra encarnada no corpo do ator, como foi para você, para Maria, como que é ver? Para mim foi muito curioso, porque eu nunca tinha feito teatro. Uhum. Assisti muito teatro a vida inteira. E fiz uma peça, e nem sei se eu fiz uma peça, eu fiz um texto. Claro, de repente aquilo poderia ser até um monólogo. É. Mas para mim foi...
importante para redescobrir um autor que eu tinha lido pouco e que, no fundo, a Maria me obrigou a ler esse autor e a mergulhar num mundo que é um mundo incrível. E sempre eu tinha um certo preconceito, sabe? Tinha a coisa política do Borges, tudo isso era uma besteira. Vem daquela época, assim, festivo. Sim. É um dos grandes autores do mundo, um dos maiores autores do mundo. Aí eu me reconciliei e aprendi a combater preconceito. E, no fundo, aí veio a coisa assim, o que é mais importante para o escritor é a palavra. E o que é fundamental para o escritor é a palavra. Daí é que eu elegi um homem que perde uma palavra, que é perfeita, e vai atrás dela. Que é o que nós todos fazemos o tempo inteiro. Então, isso... Agora, eram palavras. Agora, de repente, isso tem que ir para o palco. E, para mim, era assim, de uma ansiedade enorme, como é que isso ia se transformar no palco. Porque aí você tem uma cenografia, figurino, ator, diretor, iluminação. E aí eu diria que foi uma emoção muito grande, porque melhorou muito aquilo que eu tinha feito. Quer dizer, modificou e melhorou. E eu diria mais, eu gostaria de ver isso encenado por diferentes diretores. Aí já começa o delírio. Então, de repente tem um Naum que tem outro tipo de coisa. De repente tem um outro que tem outro tipo. E ao longo dos anos, talvez, eu veja isso. Mas eu gosto do que o Sérgio Ferrara fez. Eu gosto, acho que ele pegou. Teve uma humildade fantástica e uma generosidade ele teve fantástica. Porque esse monumento, mergulhar no outro monumento, da maneira como ele mergulhou em Borges, foi uma coisa fantástica. Aí ele não parava de parir. Surgiam coisas. É que a primeira versão tinha... quase 300 páginas, que é impossível de editar, de pôr no palco. Quem sabe a gente monte aqui na reabertura da biblioteca. Aí são 8 horas, você pode ver. E aí depois fui cortando, e no fundo até eles nos ensaios usavam muito o texto, o grandão, que eles brincavam, que era a Bíblia, então iam lá e ainda encontravam um diálogo, acrescentavam. É muito bonita essa exposição que você fez. Se desnudou em várias versões. Foi uma experiência. Eu acho que essa experiência não foi suficientemente explorada no momento pelo público, tá? Porque a gente estava sujeito a datas, a palcos, a festivais, isso e aquilo. Então a gente se moveu muito restritamente. Mas tinha muito leite para dar ainda, né? Eu acho. Mas não morre, né? Não morre. Teve uma peça do T.S. Eliot. Só foi representada 60 anos depois. Não, então sei. Você vai assistir, tá? Aí você acredita que isso não vai morrer. É. Aliás, a gente faz para a gente não morrer. Eu vou morrer, mas fico vivo. Eu vou fazer agora uma doação em público. Eu vou doar esse cenário que está guardado comigo. Vamos doar para a biblioteca. Pronto. Cenário do Borges. Fica todo o material. São duas grandes caixas. Eu dou uma cópia da versão. Pronto. E fica aqui. Tá? Vocês ficam com todas. Até a areia do chão. O espetáculo areia, só tinha. Tinha areia no palco. E era super simples, é puramente simbólico. E eu deixo você e a Maria. Eu tenho que ir embora. Eu tenho que ir embora mesmo. Infelizmente. Mas vocês vão ter mais. Infelizmente. Do que eu vi e melhor. E foi, a ideia da Maria foi excelente. Que eu acho adorei, que essa coisa do. Eu vim porque era você. Tá vendo? Maria, obrigado. Tchau. Obrigada a você. Muito obrigada. Foi um enorme prazer te conhecer. Tem um caminho que, pela parte de como a biblioteca fez parte dessa intimidade da formação, você vê que gerações, porque já vem lá a semana de 22, né? Depois já. Pega essa gente, vê. Está junto da jugular das pessoas, está junto do que é a intimidade quase desses escritores. Começar a pegar esse lado, sabe? E pegar um pouco a transgressão também, né? Desse pessoal mais novo em relação à literatura. É isso daí que tem que misturar. Eu acho que o filão é esse. É na jugular. Né? Pegar bem, bem apertado. E a mestra disso era a Clarice, né? Então, me fala um pouquinho. Isso é tão interessante esse teu... Você conhece tudo, né, Jaque? Eu li algumas entrevistas, tudo que você fala, que se você puder falar... Ah, a Clarice e até, inclusive, ressignificar um pouco o que foi esse contato. Quando ela diz que vocês são gêmeas de vida, acho que... É, porque a gente batia muita informação uma para a outra. Né? Como foi com o Inácio? Porque... Você encontra um espírito assim que fica
perguntando, procurando, ele vê do lado dele, eu vejo o meu. Sim. Mas a gente troca tudo isso, a gente troca riquezas, né? Então, com Clarice foi muito isso. Clarice foi um conhecimento de juventude meu, ela já era mais madura, já tinha dois filhos em Washington, e eu era estudante ainda, e ela gostou do que eu fazia, começou a conversar comigo, a conversar com ela, e isso durou a vida inteira. Ela isso durou quanto tempo? Uns 20 anos? Até ela morrer. Até ela morrer. Uhum. E ela tinha grande curiosidade, ela experimentava o mundo através de mim. Uhum. Porque eu vivia coisas, ela vivia outra. Uhum. Então ela dizia, o que, que você fez? Então ela, eu sabia que... Sabia ou não sabia, porque era uma amiga que... aliás, eu fiquei sabendo depois que ela escrevia quando eu conheci uhum. que era a esposa de um diplomata. Uhum. Né? E depois ela foi vivenciando isso. Ela aí já era minha amiga, então... A gente trocava informações, trocava surpresas, né? Se surpreendia com uma coisa, mas surpreendia com outra. Às vezes a gente... Era uma coisa permanente. Foi uma amizade impressionante, eu acho única, né? Uhum. Porque ela chegou muito perto, eu também. Uhum. E a gente não tinha o pudor de querer parecer nada para o outro. Sim. A gente chegou muito perto também das sensações... sensações de espírito, as grandes questões, a religiosidade, a vida afetiva, a vida enquanto mãe, enquanto isso, enquanto aquilo, enfim. Então, foi um período fantástico. E ela sempre com aqueles livros, né? Com aqueles livros. E Clarice, a Maçã no Escuro é muito difícil. Uhum. Mas leia, leia, olha, uhum. começa pela página tal e vai adiante. Depois você me conta. Uhum. Aí ela falou, ah, eu fiz uma amizade, fulano, o que, que você acha? Ah, eu conheço isso. Depois eu falo, olha, saí com ele, não sei o quê. Então tem uma história minha com Clarice que era o ela, eu, ela, entende? Que eu nunca vou, digamos, realmente contar, porque é uma questão nossa, né? Sim. E é o mundo dela, o meu mundo. Uhum. E essa fusão que aconteceu, mas foi uma jugular. Uhum. Ela pegava na minha, eu pegava na dela, entende? E graças a Deus, né? Ela sempre olhou o que eu pintava, o que eu fazia, o que eu desenhava, e eu sempre li o que ela estava escrevendo. Então, ali que acontecia a troca, né? A nossa troca foi uma troca intelectual muito, muito profunda em padrões diferentes, porque eu era da visualidade e ela era de literatura, né? E ela me dizia muita coisa da visualidade. Ela pintava, te mostrei o quadro dela, né? Ela pintava também. Então, ela lidava com imagem, ela me enriqueceu muito a experiência da imagem. Quando ela solicitou a matriz de uma gravura, quando ela quis ver a matriz, quando ela se apropriou de uma matriz, ela conversava Sim. comigo. Então, ela foi fundo, ela é uma escritora que foi fundo com a matéria, né? Uhum. Tanto assim que o quadro dela que eu tenho chama Matéria da Coisa. Uhum. É isso que é, enfim, uma grande nostalgia. E uma escritora injustiçada no momento, né? Sim. Porque ela viveu numa época que era muito, parecia muito elitista, né? Uhum. As pessoas não se entregavam muito à literatura dela, né? E tinha coisas... ela era muito imitada, né? Uhum. Mas sem muita... sem muita consistência. Eu acho que ela revelou a literatura uma outra altura, um outro patamar. E como é que vocês se conheceram? Nos conhecemos, eu tinha ido a... Você morava no Rio? Não, ela estava em Washington, uhum. servindo na embaixada, o marido servia na embaixada, e eu era estudante em Nova York, uhum. bolsista, e foram sorteados estudantes latino-americanos para um jantar na Casa Branca, no tempo do Eisenhower. Sim. E eu fiz parte da seleção, então eu fui a Washington, convidada por essa associação latino-americana e americana de estudantes, que eram os visitantes das universidades. Era o momento que tinha aquela grande troca, né, com estudantes latino-americanos. E eu cheguei lá, fui para a embaixada e disse, olha, gente, eu não tenho roupa para esse jantar, e não vou comprar essa roupa, né? Então, era a Alzira Vargas, a embaixatriz da época. Ela disse, olha, olhou, quis saber, me chamou lá dentro. Eu criei um caso, porque eu não Sim. conhecia ninguém. Tem um estudante que tem que ir na Casa Branca hoje, mas não tem roupa. Então, ela me chamou lá dentro e disse, olha, nós temos a esposa de um dos nossos
adidos aqui, que tem mais ou menos o teu jeito. Então vai lá, a rua tal. Ela me deu, fui lá, uma casinha e tal, americana, na, toquei campainha, apareceu aquela mulher loira, alta. E disse, olha, eu vim, ah, sim, a Alzira me telefonou, entra, vem escolher uma roupa. E eu conheci Clarice assim, que abriu o armário dela para escolher uma roupa. Eu lembro que ela brigou com as luvas, que eu queria as luvas, naquele tempo usava luvas, que eu queria as luvas de uma cor, ela me fez usar de outra cor, o sapato, tudo servia. E eu saí vestida de Clarice e fui para o jantar. Duas mulheres altas, né? Vocês duas. É, no dia seguinte eu voltei lá. Eu passei no tintureiro, aqueles tintureiros rápidos, veio de volta, passei lá, toquei a campainha de horas. Ah, entra, toma um café, como é que foi o jantar? Porque ela era muito novidadeira, ela gostava de saber. Você teve jantar, teve dança, você dançou com quem, namorou com quem? Que... Tudo. Ela era extremamente perguntadora, né? E aí sentei, tomei café com ela, fui contando as histórias. Eu, você sabe, eu escrevo, eu tenho um livro publicado no Brasil, O Lustre, que era o primeiro... Estou fazendo outro, assim, assim. E por aí começou. É uma amizade bem lubrificada, como ela dizia. Aí durou muito, muito tempo. E nisso foi o momento em que ela também foi se consolidando como escritora. E através dela eu conheci Augusto Frederico Schmidt, que estava também em Nova York. E depois a Dora Vasconcelos, que era também aquela, uma poetisa, ela batizou minhas gravuras e fazia músicas para o Villa-Lobos, textos. Enfim, ela me introduzia uma série de coisas, me apadrinhou muito e finalmente fui madrinha do meu filho, ela, do Cássio, e até escreveu um livro infantil dedicado a ele. Qual que é? É, A Mulher dos Peixes. É, e depois ela... Bom, enfim, a vida inteira, quando eu fiz exposição no Rio, ela me acompanhou muito. A gente era amigo. Eu ia para o Rio, às vezes, só para ficar 2 dias com ela. A gente ia para a Fiorentina, pedia uma pizza, depois íamos para a praia, a gente sentava, conversava, e a vida rolava. Ela teve uma vida muito difícil, né? Porque ela foi muito intensa e muito... correta, ela não aceitava escrever bobagem, ela não queria, tanto assim que uma época ela foi encarregada, foi contratada como advogada. Você sabe o que aconteceu, né? Porque ela teve dificuldades financeiras quando ela se separou e foi contratada como advogada, eu não lembro qual era a empresa, mas eu acho que era alguma coisa ligada a um jornal. E ela era advogada, então ela, mas bastaria só ela assinar as questões do jornal, havia um grupo de advogados que via e ela assinaria. Com isso, justificaria um salário. E depois de 3 dias, uma amiga comum me ligou, escuta, fala com a Clarice para acabar com essa história, porque a gente manda os processos para ela ver, basta ela assinar, tomar ciência, etc. E ela lê tudo, faz um parecer, uma coisa de louco. Aí eu falei, Clarice, é só para você tomar ciência, porque você é advogada, pode... Eu disse, mas eu não quero, eu quero tomar parte, eu quero você. E é ou não é o meu trabalho? Então, essa diz muito da pessoa, né? Ela era muito única. E aquela literatura maravilhosa, essencial. E, Maria, a história de você ter feito, enfim, veredado o teu trabalho para a xilografura, atribui-se mesmo a uma percepção dela? Ela me introduziu muito nessa avaliação da matriz. Ela me falava muito, mas a única coisa que você toca é a matriz. Porque a matriz, você realmente põe a tua emoção nela, você cava, você sofre com a matriz, toca mesmo, penetra, faz, acontece. Ao passo que a gravura é só a superfície. Olha a percepção dela, olha que loucura. Eu falei, sim, mas é impressa a partir da matriz. E aí ela olhava as minhas matrizes e você trabalha muito os brancos, o vazio é muito trabalhado. Por quê? É uma coisa meio agônica. Então, por que você não reproduz a matriz ou vende a matriz? Aí eu entrei numa outra história. Aí eu pensei em reproduzir na matriz e consegui uma associação com um engenheiro italiano, chamado Salvatore Iannacone, que conseguiu, em poliéster, reproduzir a matriz. Em homenagem à Cecília Meirelles, que eu estava ilustrando um livro dela, chamei de Solombras, que são matrizes reproduzidas em poliéster. A Clarice dei uma para ela, e ela tinha a Águia, que era uma matriz muito bonita também, que se desfez. Mas ela me conscientizou no meu processo de trabalho. Disso daí, no fundo, eu não sei, eu vou te dizer isso agora,
talvez eu tenha ido para as grandes superfícies Sim. com o espírito da matriz, uhum. de tornar pública a matriz, que era Sim. a emoção principal, né? Que era o momento do uhum. o gestual se fixava na matéria, uhum. né? E nesse momento, assim, os teus outros interlocutores, enfim, os artistas, era o teu Lívia Abramo? Não, nessa época não. Lívia Abramo, sim, ainda foi, era meu interlocutor, mas eu estava trabalhando com o trabalhei com o Karl Platten, Yolanda Morrale, o Lívia Abramo. Depois uhum. eu já estava independente. Quando uhum. a Clarice surgiu, assim, uhum. já no final, eu já estava trabalhando independentemente. Fazia exposições e comecei a mexer com essa coisa dos grandes espaços da nossa uhum. escala americana. No fim dos anos 70, eu já fazia a Igreja da Cruz Torta aqui uhum. em São Paulo. Era uma conversa mais com o arquiteto, era a escala da cidade que eu procurava acompanhar. Bom, teve uma experiência forte que foi. Logo da ditadura. Foi. Presa. Foi. Bom, não podia não ser, né? É. Porque a gente não precisava exatamente fazer guerrilha urbana, uhum. mas a gente apoiava e acompanhava todas aquelas questões que estavam acontecendo, sobretudo se encarregava de defender e dar cobertura às pessoas uhum. necessitadas, no caso, né? Os foragidos uhum. e os... E você teve muito... É, eu participei muito uhum. e daí eu peguei, foram só 48 horas, mas foram suficientes. Uhum. Eu fui pega no DOI-CODI uhum. e levada no fim de uma conferência, presa, encapuçada, uhum. arma na cabeça. Na época quem assim atuou foi o tal de Raul Careca, uhum. era conhecido como Raul Careca. Era um grupo terrível e eu estava dando uma palestra no Museu de Arte Moderna uhum. no Ibirapuera. Isso foi juntamente com 76. Foi o ano que foi a Lina Bardi. Uhum. Todo mundo foi levado para uhum. o DOI-CODI. E foi o ano que morreu o Herzog, né? 75, exatamente. É. Uhum. É, nessa época. Foi, né, exatamente uhum. no mesmo período. E o processo era terrível, porque a gente era pego de surpresa, amarrado, uhum. encapuçado e levado a rodar horas. Uhum. dentro de um carro e depois, finalmente, quando eu cheguei ao, uhum. ao quartel, que mal pude ver, mas eu reconheci por um, uhum. por um poste da rua que Sim. eu vi pela janela, aí só tinha uma sequência de gente não uniformizada, uhum. né? Extremamente excitados, extremamente enlouquecidos, uhum. fazendo perguntas, acusando a gente de comunista e uhum. violentando, assim, empurrando, fazendo. Graças a Deus não cheguei à tortura, mas bastante humilhações, bastante coisas pesadas. E esses anos foram anos muito duros, né? Foram muito duros, porque quando eu saí dessa questão, quer dizer, eu saí, eu tinha uma loja de molduras na uhum. época e eu fui seguida durante muito tempo. E o que foi duro é que a gente era excluído do circuito oficial das artes. Uhum. Então, outros artistas que, digamos, vou usar uma palavra pesada, uhum. colaboraram, uhum. tiveram um grande reflexo Sim. internacional. Uhum. E a gente que tinha tido esse percurso ficou meio abafado uhum. e pronto. Não teve... Tanto assim que, se você for ver, eu só começo a existir mais profissionalmente uhum. Uhum. depois do final dos anos 80. Quase 20 anos. Quase 20 anos silenciosos, uhum. sem as exposições internacionais, sem Sim. isso. Né? Então, isso foi muito pesado. E você sobreviveu esses anos todos? Você tinha essa loja, é isso? Eu tinha essa loja, tinha alguma... apoio familiar, uhum. mas foi muito penoso. Uhum. Trabalhei em teatro, trabalhei em televisão, uhum. fiz muita coisa, muito ativo. Mas foi muito pesado. Foi muito pesado porque... eu vou te falar uma coisa que... mais para depois, uhum. digamos. Mas até hoje existe esse espírito. Uhum. Essa gente ainda está por aí. Uhum. E ainda existe uma certa perseguição. Ainda tem os bons e os maus. Sim. Eu, graças a Deus, faço parte dos maus. Que bom. É, graças a Deus faço parte dos maus. Uhum. E às vezes os maus Sim. são os bons, e às vezes os bons já está uhum. se provando que eram os maus. Uhum. Recentemente a gente viu coisas uhum. engraçadas e pessoas que foram excluídas do meio das artes Sim. porque eram pessoas nefastas. E a gente já sabia naquele tempo. Uhum. É.
Então, por aí. E essa atmosfera, por exemplo, que vocês ambos resgataram, assim, de um momento que era um momento mais generoso nesse sentido das trocas, inclusive da aceitação em relação às diferenças, não era? É. Final da década de 50. Você está se referindo ao período que a gente estava aqui? É, que aqui, enfim, pelo relato de vocês, me parece que havia uma certa tolerância em relação, inclusive, às diferenças de posição, ou não sei. Havia, muito grande, havia. Você havia. Acha que assim, hoje há um senso desse pensamento hegemônico é mais opressivo? Eu acho que sim. No mundo das artes, no mundo das artes. Eu acho que é. Hoje em dia o mundo está muito dividido em quem pertence ao mercado e quem não pertence ao mercado. Então, existe, inclusive isso está se ligando um pouco à mídia, né? A mídia favorece quem está no mercado. Mercado quer dizer que tem apoio de grandes galerias, de grandes conglomerados, e os outros não, né? Com qualquer idade que tenha. Então, quem era off-Broadway continua off-Broadway. Sim. Eu, graças a Deus, me mantenho off-Broadway, entende? Agora, devido a esses trabalhos públicos que eu fiz, e que ganhei uma notoriedade que até não é devida tanto a mim, mas ao trabalho, ao resultado. E o bom é que o resultado se estabeleceu. E agora eu estou batalhando esse outro trabalho que eu faço com a mesma intensidade do primeiro, e se eu fizer um terceiro vai ser a mesma coisa, porque as pessoas só percebem a obra depois, né, depois de muito tempo, e o trabalho de conseguir os meios para fazer uma obra para todos, ou seja, não uma obra privada, mas uma obra pública, é muito difícil. Recentemente, eu estava em fase de captação para esse trabalho que vou fazer agora, e um banqueiro conhecido, que compra coisas minhas, disse: Maria, por que você não faz isso num banco? Sim. Vai fazer numa praça, num túnel, no metrô, que mania, entende? Então, até hoje existe essa ideia elitista, que a obra de arte ela tem que existir num ambiente privado, selecionado. E com quem que você conversa bem hoje, Maria? No mundo, porque eu sei que o mundo das artes plásticas é um mundo muito difícil. É muito difícil. Das exposições. Olha, eu converso bem com alguns jornalistas. E converso bem. Você me fez uma pergunta que eu estou olhando os dedos da minha mão. Com alguns colegas artistas. E com alguns professores. A EDUSP está publicando um livro sobre o meu trabalho, que está sendo coligido pela Maíra Laudana e o Leon Kosovic. E Ana Maria Beluso, eu reputo também, uma cabeça pesada. Jornalistas, nós temos o Miguel de Almeida, que eu gosto muito, converso muito com ele. A Camila Molina, a Maria Isman. E alguns outros, não são muitos. E colegas também, uns poucos, a gente se dá. Mas a gente é um pouco franco atirador e lobo da estepe. As duas coisas ao mesmo tempo, né? E, sei lá, o grande interlocutor meu hoje é o Oscar Niemeyer, que está velhinho. A gente, ele tem se interessado muito pelo que estou fazendo, está me dando forças e está corrigindo distâncias, mas eu tenho uma certa fé nas propostas culturais que o poder pode fazer. Então, eu acho, por exemplo, Gilberto Gil, um homem acima do bem e do mal. Eu acho que ele é tão artista que está num viés muito bom. Né? Eu sinto até, acabei de receber uma encomenda do Cláudio Lembo para fazer uma estátua do Macunaíma. Eu pretendo encarar uma coisa que partiu dele, um gesto assim. Eu acho que todo político que provoca uma questão artística, ele está se garantindo na história. Porque o político depois passa, a obra fica, né? Eu acho que o Aloysio Mercadante é um amigo pessoal, o filho dele é amigo dos meus netos. Nossa, então, você vê, são convívios muito, muito diferenciados, muito diferentes, que eu acho que o filão arte, o filão cultura, desde que a pessoa se interesse por aquilo, eu estou funcionando nessa linha, né? Em relação a essa geração, que você e o Inácio pertencem, enfim, comungam da mesma geração, você
Você acha que vocês partilham mesmo de valores, de utopia, sensibilidades que são comuns? Eu acho que sim. As mesmas sintonias, né? Uhum. A gente sintoniza as mesmas coisas, né? Eu acho. E tem uma coisa inevitável, que é o conhecimento adquirido. Uhum. A gente ficou sabendo de muita coisa, a gente viveu muita coisa, querendo ou não querendo. Uhum. Então, isso tem que ser usado para todos, servido para todos, né? Eu acho que tem que ser distribuído, né? Uhum. E eu lamento um pouco a universidade. A universidade tem coisas lá dentro, pequenos redutos, uhum, guetos, isso é ruim. Eu acho que a universidade devia ser oxigenada um pouco, uhum, mais, sabe? Ela devia ter mais polaridades, mais contradições e acontecer. Uhum. E ela está muito, assim, isolada, né? Isolada, acadêmica. Uhum. Não é bom. Não gosto. Uhum. Não gosto do que sei. Porque eu fiz um doutorado tardio lá, né? Uhum. E eu acho que falta muito mais gente entrar, sair, abrir, uhum, residências. Os trabalhos saírem. E as pessoas lá estão salvando a sua cadeira, né? Uhum. Defendendo pequenos redutos. Sim. Falta talvez mais verba também, uhum, para a universidade, né? Ela ser mais dinâmica, né? Igual a biblioteca. Espera, uma última pergunta no campo das artes em geral, assim. Isso a gente fez o ano passado, essa pergunta para o Hugo Giorgetti, que é cineasta, e a resposta foi surpreendente. Assim, quais são os eventuais nichos de resistência hoje, assim, no campo das artes? As linguagens que estão tendo essa capacidade de se renovar, de fugir um pouco desse pensamento único, de ter uma certa sinergia aí, ter uma eletricidade. Ele respondeu que o teatro, que ele identifica no teatro núcleos muito interessantes, assim, propostas arrojadas. Eu acho que essa tendência da unificação, hoje, é o seguinte: você conseguir produzir, você tem uma ideia. Alguns artistas estão fazendo isso, eu estou também tentando fazer isso, quer dizer, tenho feito. E essa ideia você vai amadurecê-la em várias linguagens. Então você pode produzi-la como vídeo, você pode produzi-la literalmente, você pode produzi-la visualmente como obras fixas. Essa decuplicação possível de uma ideia, que é uma ideia de relação verdadeira, ou seja, não é uma inspiração. Inspiração não existe, que é uma maquinária, que é aonde você produz um conceito, uma reflexão. A tua reflexão poder se expandir em várias linguagens. Eu acho isso como tendência e como necessidade, entende? Eu posso... E aí eu toco muita sensibilidade, porque eu tenho muita confiança, uma grande confiança, que todo mundo pode ser tocado, né? Para algo do seu interior, esse reconhecimento, né? A pessoa que passa na rua e vê uma coisa. Uhum. Essa obra que está na Estação da Luz, ela virou gravura, ela virou um vídeo, ela ganhou o prêmio de Praga, e ela continua sendo uma coisa... Então, eu não sei como você chamaria isso. Eu acho que aí eu não estou mexendo com uma mídia. Estou mexendo com a possibilidade das mídias, né? Então, a reflexão transferida a todas as formas de linguagem. Né? Então, isso que eu acho que é a tendência hoje. Onde talvez o cinema não seja... O cinema enquanto tecnologia, sim. Mas enquanto preparo, não. Eu gosto muito desse cinema que usa a pessoa da rua, que usa o que está acontecendo. O cinema de constatação, né? Que não me põe o ator conhecido da Globo dizendo uma papagaiada. Não. Eu acho que o cinema... Né? Que acontece em cima do levantamento do evento, do agora. Então, acredito muito nisso, que não haja só uma peça literária, que foi a experiência que o Inácio fez. De repente, ele escreveu um roteiro, depois foram 11 roteiros, o Sérgio Ferrara fabricou uma dramaturgia, e eu fabriquei uma visualidade. Mas era a obra dele, né? E era a obra do Borges ao mesmo tempo. Sim. Então, essa mescla, eu acho que é o caminho, né? Eu acho do contemporâneo.
Essas experiências do Arte Cidade, você chegou a participar? Foram feitas? Não participei e acompanhei. Uhum. E eu vou te contar uma coisa, eu tenho certas mágoas, porque eu me considero um pouco seminal nessas questões, e eu encontrei até frases da minha tese roubadas e colocadas lá. Porque fiz esse paralelo, eu fui atrás, quando você cita a arte pública, a gente foi, Mariana buscou tua tese lá na, USP. É, Mariana, não te vejo a luz na cara aqui. Parece interrogatório do Doi Codes. Aqui, ela faz história na USP, e aí ela foi buscar tua tese lá, enfim, nós lemos e tal. E aí lembrei do Arte Cidade, enfim, acho que existem paralelos. Arte Cidade e Filhote, o que fizeram no Rio Grande do Sul também é Filhote. Tem frases, tem textos de nome. E pelo fato que eu sou off-Broadway, como eu te falei, eu não sou exatamente aquela que tem que ser vendida num certo lugar, portanto, eu não faço parte de um certo mercado. Uhum. Aí fiz a experiência do Ateliê Amarelo, né, que você conhece lá no centro, que é uma experiência que está em andamento, em vigor com a secretaria. Então, tá assim, eu fui ver, eu participo muito dessas coisas, mas eles fizeram uma coisa que eu considero um filhotinho, mesmo se eles não reconhecem a paternidade. Não tem importância. Está acontecendo. São aqueles 10 alunos dos 5 mil, dos escritores do Inácio, entende? O processo é esse. E acabou a autoria, né? Eu acho que a autoria também acabou. Só que, como disse o Robert Hughes... Os curadores são os autores. O Robert Hughes disse uma coisa muito certa. Ele disse que tem os herdeiros e os colonizados. Sim. E eu acho que são colonizados e não herdeiros. Entende? Porque eles também fazem isso, mas sem muito aprofundamento. Eles não aprofundam a experiência, eles aprofundam as fórmulas. Eles repetem fórmulas. E o bom seria repetir a experiência e fundo e levar adiante. E em relação à Bienal esse ano, você está participando? Não, você já participei de tanta Bienal. Nossa Senhora. Dessa dinâmica, que foi aquela dela, me parece que vai ser diferente, não foi? Eles vão tentar, mas eu estou achando que a Bienal está importando demais coisas de fora que estão na moda, entende? Eu acho que ela deveria olhar mais para o... Foi um processo democrático, a escolha do curador? Nada é democrático. Nada é democrático. Tudo carta marcada, jogos de interesse. Eu conheço bem a cozinha desses restaurantes de cultura. Né? A Sunab não... Inclusive, eu fiz parte do Conselho de Arte e Cultura das outras bienais antigas e a representação dos artistas foi eliminada juridicamente, porque incomodava, né? Então, a representação é sempre duvidosa, é sempre comercial, mas é válido, né? O público vai e lá na nave vai, né? Não dá. Com relação à Pinacoteca Municipal, enfim, você... Eu acho que a Pinacoteca tem um trabalho muito sério, né? Um trabalho de museologia, outra coisa. Eu acho que a Pinacoteca tem essa coisa que ela se abriu muito aos jovens. Eu acho bom isso, porque tirou aquele ar de suntuosidade, né? De consagração, né? Eu acho que a Pinacoteca está bem... Do Estado, né? É, a Pinacoteca do Estado. Está bem ativa. É municipal também, né? Ou não? Não sei. Na verdade, começou aqui, né? A Pinacoteca. Pois era aqui, pendurado. Na sala de aqui, artes. E, no fim, acabou indo para o Centro Cultural. Vocês têm um monte de obras aqui ainda ou estão lá? Grande parte está lá. Está lá, ficou, né? Porque eu fiz muita moldura. A Maria Eugênia estava com pena que eu precisava ganhar um dinheirinho na minha molduraria, então ela me mandava todas as obras para moldurar as gravuras. E tem obras da gente também lá, né? Tem. O jogo político e o jogo cultural, eles têm um ponto... de cozimento, né, que dá certo, né? Se esse equilíbrio for mantido, eu acho importante que as coisas andem junto, porque é claro que a instituição dá um apoio, ela pode desenvolver, entende? Mas que não se faça concessão, né, dentro do produto, aquilo que eu vinha falando, que não se faça concessão nunca. Mas eu não sou contrário, porque, veja bem, eu não posso fazer nada se não tenho ou uma grande firma ou uma instituição me apoiando financeiramente, tornando viável aquilo, porque são coisas ciclópicas, não se consegue fazer obras para o povo se não forem ajudadas pelo poder público. Né? Agora, eu acho que o poder público gasta muito dinheiro com coisas que não permanecem. Né? Nós comentamos sobre isso. Então, há verbas enormes para eventos. O evento não traz absolutamente nada. Né? Então,
essas indicações de linhas de comportamento que deveria ser mais estabelecido. A gente teria que apoiar, e os poderes públicos apoiarem, coisas que ficam, que permanecem, que são as bibliotecas, o acervo de livros, ou computação, a informação estabelecida, os museus, obras públicas, praças, esculturas. Eu estou chegando agora de Chicago, é impressionante o que tem naquela cidade em matéria de arte pública. E são doações de milhões e milhões e milhões. Né? Então, aquilo penetra na cidade, penetra na população. Uhum. Você vai num bairro periférico, estão se planejando painéis, obras interativas, bibliotecas. Então, o pessoal está imerso nisso, né? Imersão permanente. Então, ele muda. Aí ele não vai ser nem violento, nem rancoroso. A participação é natural. Agora, se você segrega, né? Você coloca... O México tem todo o muralismo mexicano, é filho de uma lei que obriga 7% de toda a obra a possuir uma obra do lado externo do edifício. Sim. Então, você tem o muralismo mexicano, que surgiu por causa disso. Imposição. Então, mas você acha que com os seus trabalhos, por exemplo, são intervenções que aos poucos começam a sensibilizar, a cidade começa a responder, não responde? Sim, a cidade responde, mas toda vez que se faz um novo trabalho é uma batalha muito grande para conseguir verbos. Agora, se eu fizesse, digamos, um grande coquetel com danças, ou então um circo de soleil, assim, existe verbos, entende? É fácil. O conteúdo, não sendo festivo, ele raramente se estabelece. Ele é apoiado. Uhum. Ele é apoiado. Se não dá o reflexo imediato, é eleitoreiro. Sim. Tá? Então, isso. Eu acho que uma biblioteca também representa algo que não é eleitoreiro, porém é ficante, né? Porque isso vai ficar para sempre. Então, vai se falar, né, do que é feito aqui. Né? A biblioteca é uma permanência, né? Interior e exterior, né? Eu não sei mais. Excelente. Não sei mais. Eu não vou te exaurir, não, porque foi excelente. Não sei mais o que te dizer. Tem que saber a hora de parar. A gente tem que saber quando o jantar foi servido. Foi excelente. Obrigada. Obrigada, agradeço. Obrigada a você. Tua disponibilidade, tua generosidade mais foi uma muito, vez, Maria. Estou muito comovida com essa chance de estar nesse lugar mágico, com tanta saudade, e quero ver isso fervendo, viu? Vamos fazer isso ferver, urgentemente.